Olá, eu me encontro aqui em Machado, sul de Minas, quando eu da inauguração oficial da Faculdade de Ensino Superior do Sul de Minas, a FESUL. Conhecida até então como FUMESC, ela se transforma em FESUL, trazendo nova era para o ensino superior de Machado. Nesta data, Gustavo Chalfun, advogado, professor universitário e presidente da Caixa de Assistência dos Advogados de Minas Gerais, assume o cargo de presidente do Conselho de Administração da entidade. Gustavo Chalfun, introdução já dei aqui, parabéns a você, parabéns à cidade de Machado. E eu diria, Machado, o que Machado e a região ganham exatamente hoje com a FESUL? Acho que ganha uma faculdade que prima pela educação, pelo acesso à educação principalmente, por oportunidade aos jovens, às jovens. Enfim, a comunidade de Machado e toda a região passa, a partir de agora, a contar com uma faculdade que, acima de tudo, pensa na tecnologia, na inovação, no avanço, dentre outros requisitos que nós implementaremos a partir de hoje. E essa transformação, o que é que ela traz de novo ao cenário da região? Ela traz a possibilidade da inclusão, de que pessoas possam, pela educação, transformar vidas. E dentro da educação da OAB, você que é um peregrino aí da Ordem dos Advogados, trabalhando, o que que agrega exatamente o conhecimento do direito em Minas Gerais e no Brasil? Né? Eu acho que os 4 cursos oferecidos pela instituição, Direito, Ciências Contábeis, Administração e Gestão de Recursos Humanos, eles, por serem da natureza humana, eles propiciarão conhecimentos do básico àquele mais elevado, a fim de que um jovem ingresse na faculdade, iniciando as suas atividades acadêmicas e saia daqui profissionalizado. Bem, você tem um corpo aí didático, você tem toda uma direção, parceiros aqui nessa iniciativa aqui, né? Fala um pouquinho também desse contexto aí pra gente. Para nós será muito importante contar com um corpo docente qualificado, com mestres, com doutores, com pós-doutores, que possam retornar para a comunidade de Machado um pouco do que a comunidade nos oferece nesse momento. Tá. No todo, então, a OAB ganha, Minas Gerais ganha, o Brasil ganha, e vocês sempre com um olhar aí para o direito, para o desenvolvimento, para a justiça social. Eu acho que todos os conselhos profissionais, a Ordem dos Advogados do Brasil, o Conselho Regional de Administração, o conselho que trata também das ciências contábeis, o Conselho Regional de Contabilidade, hoje a presidente do Conselho Regional de Contabilidade aqui está, todos eles passam a ter, no futuro, profissionais formados por essa casa. Enfim, missão. Missão para nós é a certeza de formar novos talentos. Parabéns para você. Muito obrigado. Viu? Estou tendo o prazer de conhecer aqui o Joaquim Crepal, diretor da faculdade, e queria saber do senhor o que que a cidade ganha exatamente com essa mudança da faculdade. Ganha no sentido de um processo novo, inovador, de uma faculdade nova, de onde vai oferecer possibilidade aos alunos para que eles possam crescer dentro dos cursos que nós temos nas suas profissões. Qualidade. Qualidade acima de tudo. Nós temos um corpo docente efetivamente muito bem preparado, muito bem equilibrado, muito bem formado, e a gente continua firmemente com eles aqui dentro da instituição. Toda a região ganha. Toda a região ganha com isso, sem sombra de dúvida. Muito obrigado, parabéns aí. Obrigado, viu? Obrigado. Literalmente grande, Leonardo Sodré, empresário, gente que faz e acontece aqui em Machado, não só em Machado, mas faz sobretudo para o social, né? Com bacana certeza. O trabalho, e tem uma instituição que está sendo lançada aqui hoje, né? Sim. Qual que é e o objetivo dela? Hoje inicia um novo ciclo no mundo acadêmico, que é a FESUL, e conectada à FESUL nós estamos lançando o Instituto Sodré Chalfun Crepaldi. É para nós podermos apoiar aquela criança, aquele jovem que não tem oportunidade de acessar curso superior. Isso nós iremos fazer cada dia mais com a FESUL e dar oportunidade para esses jovens se formarem e serem grandes e excelentes profissionais. Parabéns pela sua iniciativa e de todo o grupo aí. Amém. E estamos juntos na missão e na visão. Obrigado, um abraço. Obrigado. Senador, que mensagem você vem trazer para esse povo dessa terra,
exatamente nessa solenidade bacana aqui? Obviamente, o direito na ordem do dia, né? Bem, primeiro, a confiança de que nós temos de levar a juventude no futuro do Brasil. Uhum. Nós não podemos deixar que esses últimos acontecimentos de radicalização tirem a confiança desses jovens em construir a vida deles aqui. A gente tem percebido uma quantidade muito grande de cérebros deixando o país e a gente precisa, como políticos e como cidadãos, deixar para eles essa mensagem. Olha, apesar das dificuldades, o Brasil é um país de oportunidade. O segundo ponto é a nossa preocupação em que eles entendam um mundo que está chegando cada vez mais rápido, com a inteligência artificial, com a tecnologia. Hoje as universidades, as faculdades, ainda, Paulo, trabalham muito com aquela questão clássica do diploma, da teoria. Há profissões que precisarão se adaptar com muita rapidez ao que está surgindo, os novos programas da inteligência, e o direito é uma delas, a administração é uma das mais atingidas. Então, essa é a minha mensagem para os jovens. A caminhada deles está começando, mas eles têm que acreditar e se dedicar a um futuro melhor. No mais, salve o Chalfun e toda a diretoria da FESUL. Parabéns à FESUL, ao Chalfun, que é um grande amigo, por esse exemplo de acreditar no futuro e dar a essa juventude uma oportunidade. Um abraço. Obrigado a você. Doutor Marcelo Leonardo, referência moral do direito em Minas Gerais e no Brasil. Marcelo, você aqui muito bem representando o seu filho, grande figura, nosso diretor da OAB Minas Gerais, nosso futuro presidente nacional. Você, independente de ser condecorado hoje aqui também, vem trazer aqui vivas para o Chalfun e toda a diretoria dessa faculdade que hoje aí ela brinda essa cidade com o quê? Com uma referência do direito, né? Salve a educação, né? Salve os advogados. Né? Perfeito. O Paulo, é um prazer poder estar aqui em Machado, nesta inauguração da Faculdade de Ensino Superior do Sul de Minas, com a participação do Dr. Joaquim Crepaldi, do Gustavo Chalfun, e nós estamos aqui representando o presidente Sérgio Leonardo, que hoje está num congresso em Salvador, na Bahia, e me pediu para representá-lo. É dessas coisas curiosas que a vida me faz, né? Eu já representei meu pai e agora estou representando o filho. Então está muito interessante. E o ensino de direito é um aspecto extremamente importante, relevante para toda a sociedade e aqui para a região. E a faculdade já nasce com uma grande bagagem, uma grande história. Obrigado, parabéns aí. Forte abraço aí. Prazer. Prazer em revê-lo. Embargador, de Machado, e Machado ganha com direito mais um capítulo hoje. Né? O capítulo que ganha hoje é maravilhoso, né? A expectativa da comunidade local e da região é muito boa, muito grande, e nós estamos como, né, machadenses. Eu sou machadense, magistrada, integro, né, o Tribunal de Justiça há 33 anos e é com muito orgulho que vejo o crescimento da faculdade local. A equipe está de parabéns. Okay.